Quero uma salva de palmas. Arrasou. Mais uma vez. Gente, eu preciso falar aqui pra vocês do filme que eu assisti na Amazon Prime, que é Um Príncipe em Nova York 2. Esse filme, assim, ele é muito bom de assistir, principalmente porque durante a semana eu tinha assistido o primeiro, então tudo fez mais sentido, mas eles também puxaram uns flashbacks para as pessoas se localizarem, porque o filme já tem 30 anos, né? E é incrível ver, assim, que os atores quase não mudaram, eles estão do mesmo jeito, imagina 30 anos e eles estão inteiros. Mas é incrível, assim, assistir esse filme, assim, eu achei muito legal. Claro que a ideia seria exatamente a mesma ideia do primeiro, né? Eles não mudariam tanto assim. Mas o que é diferente é que agora a gente tem o príncipe, que agora é rei, aqui, né? Com a sua mulher, a Lisa, e eles viveram aquele amor que eles tiveram, eles continuam se amando muito depois de 30 anos, só que eles têm 3 filhas. Então eles têm essas 3 filhas, e uma é filha dele na vida real, isso que eu achei mais legal. E ela realmente tem um quê ali dele, isso trouxe uma coisa mais familiar, assim. Então acontece que o rei tá pra morrer, ele já tá, e é muito legal porque ele é o mesmo ator. Então ele tá ali bem velhinho pra morrer, eles fazem um mega funeral com ele ainda vivo, porque ele queria assistir com Morgan Freeman, então eles trouxeram, né, uma gama aí de atores mega famosos, e esses dois são os que têm a voz mais famosa, são as vozes mais famosas de Hollywood, e trouxeram os dois no mesmo filme. Isso aí já tem um peso bem grande para a produção. E aí acontece um monte de coisa, tem várias referências, vários easter eggs, e o rei fala pra ele, antes de morrer, olha, você tem um filho. E ele, não, tenho só filhas, né? Mas o Semi, o amiguinho dele, conselheiro, fez com que ele tivesse uma noite com uma mulher, que foi uma mulher aleatória da balada, e ela acabou engravidando do filho dele, e que tinha muita possibilidade desse filho ser realmente dele, que é o Lavel. E aí ele fica assim, meu Deus, o que, que eu vou fazer? E todo mundo. Zamunda é uma nação de verdade. Eu não quero esmola, não. E ele resolve tomar uma atitude pro bem do reino. Porque tem um outro cara lá que é doido, que é um general Easy. E ele tá tentando tomar conta ali do reino dele. Enfim, ele não sabe muito bem o que fazer, porque ele não é tão respeitado quanto o pai dele era. Porque acham que ele é mais, tipo, sentimental. E aquilo começa a tomar conta dele e ele não sabe se ele toma uma atitude ou outra em prol da família ou em prol do reino. Mas antes disso, eu vou falar que a maquiagem do filme eu achei muito boa. Eu adoro ver o Ed Murphy se vestindo de outros personagens. Esses filmes que ele faz, assim, eu adoro todos. Mas ele disse numa reportagem que ele tá bem cansado, porque demora demais, né, pra aquela maquiagem ser feita e tal, porque são a ninguém. Não paga pensão há 30 anos e voltou! Ele se veste em vários personagens que ele não quer mais fazer filmes assim. E agora sim, os spoilers. Então, o que que acontece? Ele acaba trazendo esse filho. Só que esse filho é completamente do Queens, ele é um cara daquele jeito, assim, malandrão. Apesar dele querer ser uma pessoa bem sucedida e tal, ele não tá conseguindo. E o tio dele também não ajuda muito, e ao mesmo tempo é muito legal, porque é um ator de comédia bem engraçado, que é o Tracy Morgan, que eles fizeram muito bem em colocar ele ali. Então eles são tudo assim, e fazem as coisas tipo Brooklyn, Queens. E aí eles chegam lá no reino e todo mundo fica, né, tipo, meu Deus, eles são da realeza. A mãe, então, a mãe dele é mega espalhafatosa, assim, e a Lisa super contida. Então eles vão aprendendo a viver naquele outro mundo, daquela outra forma. E ele tem muito medo porque ele tem que passar por um teste muito rigoroso pra saber se ele pode ser o príncipe.
E o mais difícil é que ele tem que cortar um bigode de um leão. Então ele começa a, não, eu vou desistir disso aqui, né? Eu não quero saber, Deus do livro, que eu vou morrer ali com um leão. Só que aí, depois de muita briga entre os irmãos e tal, eles acabam se dando bem e um ajuda o outro e ele consegue. Mas o principal do filme, que eu acho que é a ideia também, é mostrar que lá ainda tem muito machismo. Pelo menos no filme quiseram mostrar assim, que tinha muito machismo, sexismo, que as mulheres não podiam ter nada. A mulher que o Lavel se apaixona é uma cabeleireira e ela, o sonho dela era ter um salão de beleza, só que lá mulheres não podiam ter esse tipo de coisa, podiam só ser cabeleireira e trabalhar pra alguém. Então, o aqui resolve mudar tudo isso, depois de conversar com a Lisa, ele diz, não, realmente, eu estou fazendo errado e a minha filha estudou e se preparou a vida inteira para ser uma rainha e ela que vai governar isso e vou mudar essa lei aí das mulheres. E isso que foi muito legal, assim, no final do filme. É um filme de comédia, é um filme Sessão da Tarde, mas tu consegue dar várias risadas, tem várias referências. Realmente, assim, é muito bom, é divertido, mas tem um viés também pra alguma coisa assim, sabe, desse tipo que nem eu tô falando, de uma lição de moral, assim. Então vale muito a pena assistir, é muito bom. Eu devo admitir, os seus modos e seu estilo são estranhos por aqui, mas estou impressionado. Isso aí. Agora, repete aqui, aí, bro? E aí, bro? Chamou ela de bro, é a mãe dele. Então não é pra dizer... Não, não, é a mãe dele. Está quase pronto para se tornar um príncipe. Como assim, quase? Chegou o momento. A circuncisão cerimonial. Traga o facão real. O facão? Vão afiar a sua lança, garoto.